Além de alterações no meio, o Vitória também terá uma modificação no ataque. Neste jogo contra o Juventude, o Vitória terá um novo camisa 9. Após as ausências de Marco Antônio e Rodrigo Andrade, jovem da base, tem a oportunidade de ser relacionado. Será que ele vai ser titular? Depois de jogar bem a última partida, GG parece ter ganhado essa vaga de titular. Você vai saber de tudo isso e muito mais aqui no seu, no meu, no nosso canal Geração Colossal. E agora, sem mais enrolações, roda a intro! Após o triunfo do Vitória contra o Sampaio Correia, o Élder foi escolhido para dar entrevista na coletiva de imprensa. Abre aspas. Fico muito feliz de voltar a marcar, já que a gente vive disso. Era uma coisa que vinha me incomodando. Fiz gol na estreia e depois não tive mais oportunidade de fazer gol. Corri, marquei. Eu mesmo estava me cobrando por esse gol. Pedi muito a Deus para que me desse a oportunidade. Entrei bem e consegui fazer o gol. Fecha aspas. O detalhe é que, como foi bem noticiado aqui pela equipe do nosso canal Geração Colossal, todos os jogadores que vão para a coletiva de imprensa costumam ser titulares na próxima partida. Pois não foi por coincidência que os dois últimos jogadores a darem entrevista eram reservas, que foram os casos de João Vitor e GG. E logo após as entrevistas, eles jogaram de titular. Deixe aí nos comentários se você acha isso uma realidade ou pura coincidência. Pois é, Colossal, o Élder de titular, o que é que vocês acham a respeito disso? Vocês acham que ele merece a titularidade ou que Trellis deve continuar com a sequência? Deixa aí embaixo nos comentários que eu quero saber a sua opinião para a gente poder resenhar sobre esse assunto. Ontem, nesta sexta-feira, o Vitória fez o último treino em Salvador antes do jogo contra o Juventude. E a novidade na lista dos 21 jogadores relacionados é o volante da base, Charles. Ele vem treinando como zagueiro, sob o comando de Léo Condé. Vale lembrar que o comandante não terá à disposição o zagueiro Wagner Leonardo e o volante Rodrigo Andrade suspensos após receberem 3 cartões amarelos. Sem contar também com a ausência de Marco Antônio. Charles tem 19 anos e é natural de Maceió, Alagoas. E chama bastante atenção pelos seus 1,86 m de altura. Charles tem 2 oportunidades de ser titular no jogo deste domingo, já que Léo Condé nos treinamentos utiliza ele como zagueiro. Devido à ausência de Wagner Leonardo para o próximo jogo, ele terá a concorrência de Ian Souto e João Vitor para essa vaga. E como o jovem é volante de origem, ele também está na expectativa de galgar essa vaga de volante, já que Rodrigo Andrade está suspenso. Já para o meio-campo, a concorrência está um pouco maior. Junto a Charles, tem Diego Fumaça, Matheus Trindade e Léo Gomes. Pois é, Colossal, o que é que vocês acham a respeito de Charles? Olha, eu já vi o jogador atuando na base e digo para vocês, ele é um ótimo jogador, um excelente jogador, tem uma imposição física, né, por ser grande, ele não é muito forte, mas é alto, magro, mas é rápido, é veloz, é versátil, tem um bom passe, é pegador. Acho que seria sim uma boa opção, mas conhecendo o Léo Condé, sabendo que ele é um cara que não dá muitas oportunidades, ele pode estar lá sendo só apenas relacionado, já que o jogador não vem sendo utilizado nem na lista de relacionados dos jogos, né? Desta vez é como uma urgência, Léo Condé vai relacioná-lo e vai deixar lá no banco de reservas. Mas eu gostaria de saber a sua opinião. O que é que você acha? Vocês acham que Charles deve sim ter uma oportunidade de titular ou na zaga ou no meio? Quero saber a sua opinião. Vocês acham que o jogador ainda está verde, ainda está jovem, mas 19 anos já está na hora de dar uma oportunidade ao jogador. O que é que vocês acham a respeito disso? Deixe seu comentário aqui embaixo. Antes de seguir com as notícias, eu gostaria de pedir a sua moralzinha agora, gente. Dedinho no joinha, não custa nada, é de graça. Você me ajuda e te ajuda, porque se você deixar a sua curtida, você vai me incentivar a fazer mais vídeos como esse, tá bom? Vamos lá, gente, fortalecer esse canal aqui no YouTube, beleza? Porque a sua curtida faz com que a plataforma distribua mais e mais o meu vídeo para rubro-negros como a gente. Então, me dá essa moralzinha aí. Você que não é inscrito no canal, por favor, dá essa moral também. Se inscreve no canal para me dar moral, porque você é colossal. Agora vamos seguir com as notícias.
Depois de fazer um excelente jogo contra o Sampaio Correa, GG parece ter ganhado essa vaga de titular. Durante grande parte da sua carreira, GG sempre foi aquele meia central, aquele meia de criação, estilo Giovani Augusto. E justamente por ter esse passe de qualidade, que ele, juntamente com Giovani Augusto e Rodrigo Andrade, fizeram um meio-campo de qualidade. É claro que ele precisa melhorar em alguns aspectos, como de posicionamentos e principalmente na marcação. Mas devido às carências do Vitória e o último jogo que ele fez, eu cravo que GG será o titular no próximo jogo contra o Juventude. Acho que dando sequência a ele, o jogador ganhará mais confiança. E assim, consequentemente, ajudará mais o nosso leão querido. O que é que você acha a respeito disso? Vocês acham que GG deverá ser o titular na próxima partida? Nos últimos treinos, ele vem treinando entre os titulares. Mas a real escalação só saberemos uma hora antes do jogo. Vamos ver o que é que Léo Condé vai fazer desta vez. Então é isso, pessoal. O vídeo tá acabando, mas a minha gratidão por vocês não acaba nunca. Muito obrigado. Sintam-se abraçados. Vocês são tops demais. Gratidão é o nome da palavra. Eu fui, mas eu volto logo. Não fica com saudade, não. Tamo junto.